George Iguais, 6th game, all tie break. Up. 1-0, Espanha. Rogério, Espanha. Espanha. Dois igual. Alto. 4-2, Espanha. Espanha. Quatro igual. Argentina. Argentina. Thank you.
Păi știi cum pun? Argentina. Jogo set enquanto Argentina vem set match. Argentina venceu por 2-7-0, 6-2, 7-6. Argentina 1, 2 sets to love. 6-1, 7-6. Já de seguida vamos dar início à entrega dos prémios dos finalistas e vencedores da Paddle Nation Cup.